Eu quero agradecer ao público que veio à feira. Foi um público maravilhoso, de profissionais da área, consumidor final e também pessoas que gostam da área de beleza. A todas as autoridades que aqui estiveram, eu quero agradecer a todos os nossos expositores, expositores que vieram de longe e que engrandeceu a nossa feira. É com alegria, no coração mesmo, que eu agradeço e agradeço muito, muito, muito. Mas eu quero deixar uma mensagem, que em 2016 vocês estejam conosco, porque essa feira já faz parte do calendário da cidade e do estado. Ela engrandece a nossa região e todos os profissionais que aqui vêm buscam sabedoria. Muito obrigado, Ricardo de Souza, pelo seu carinho de estar com a gente novamente este ano. Obrigado, Ricardo.